Olá, meu querido irmão, minha querida irmã. Que a paz do nosso Senhor Jesus repouse sobre você e sobre toda a sua família hoje e para todo sempre. Eu sou o pastor Edivaldo Oliveira e neste momento eu te convido para mais um Minuto com Deus. O Senhor manda te dizer hoje: não tenha medo, não se desespere e não perca a sua fé. Ele é contigo e permanecerá ao seu lado, mesmo que o mundo inteiro te abandone, mesmo que ninguém mais queira ficar ao seu lado. Acredite, Deus jamais solta a sua mão. Eu peço que você dê o like nesse vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações, porque assim você nos ajuda a alcançar mais pessoas e você também é avisado toda vez que nós postarmos um vídeo novo. E se além dessas ações você quiser e puder apoiar esse projeto evangelístico, seja membro do canal. O nosso Deus preparou o dia de hoje para que você pudesse receber uma revelação da palavra dele e pudesse sair dessa mensagem transformado, pronto para ver os planos de Deus se realizarem em sua vida e através da sua vida. Você crê nisso? Escreva aqui nos comentários o seu pedido de oração, pois no final dessa palavra eu vou orar pela sua vida. E juntos vamos pedir para que o Pai nos fortaleça, nos encha de fé e de esperança em um novo amanhã. Não duvide das promessas de Deus. Deus tem coisas grandes e poderosas preparadas para cada um de nós. Amém? No livro de Josué, capítulo 1, versículo 9, está escrito: não fui eu que lhe ordenei? Seja forte e corajoso, não se apavore nem desanime, pois o Senhor, o seu Deus, estará com você por onde você andar. Irmãos, todos nós chegamos em um momento de nossas vidas em que precisamos ouvir a voz do Senhor, nos dizendo essas palavras de encorajamento e força. Acontece que a escuridão, às vezes, nos cerca de uma maneira muito intensa e nos faz acreditar que nossa vida será sempre assim: trevas, escuridão e medo. Nesses momentos, o Espírito Santo se aproxima de nós e traz a revelação de algo que nunca podemos esquecer: Deus está conosco em todo momento. E é exatamente nesses momentos de escuridão que a luz de Deus brilha mais intensamente. Você já parou para pensar que muitas vezes é no silêncio da noite que nós conseguimos ouvir melhor? É no silêncio de nossas lutas que a voz de Deus ecoa com mais clareza em nossos corações. Talvez você esteja se perguntando: por que eu estou passando por isso? Por que eu sinto essa dor tão profunda? Por que parece que eu estou sozinho nessa batalha? A resposta, meu irmão e minha irmã, é que Deus está te moldando, te preparando para algo maior. Ele está te ensinando a confiar nele, mesmo quando tudo parece estar contra você. Ele está te mostrando que, mesmo nas tempestades da vida, ele continua sendo o seu refúgio e sua fortaleza. Lembre-se das vezes em que você pensou que não iria conseguir, que tudo estava perdido, e de repente uma solução apareceu, uma porta se abriu, uma bênção inesperada chegou até você. Isso não foi coincidência, foi a mão de Deus agindo em seu favor. A dor que você sente hoje é real. Eu não quero minimizar a sua dor, mas eu quero que você saiba que ela tem um propósito. Deus está te lapidando, te transformando em um diamante. E como todo processo de lapidação, pode doer, pode ser desconfortável, mas o resultado final é uma joia de valor inestimável. Quando
a tristeza tentar te dominar, quando o medo tentar te paralisar, lembre-se das palavras que foram ditas a Josué. Deus está contigo. Ele te conhece pelo nome. Ele sabe de cada lágrima que você derrama e Ele tem um plano maravilhoso para a sua vida. Não desista, não se entregue. Levante a cabeça e siga em frente, porque o Deus que fez o universo, o Deus que coloca cada estrela no céu, é o mesmo Deus que está ao seu lado agora, pronto para te abraçar, te consolar e te guiar a um futuro de vitórias e de bênçãos. Portanto, respire fundo, encha seu coração de fé e esperança e saiba que, não importa o tamanho do seu gigante, com Deus ao seu lado, você é mais do que vencedor. E aqui está uma verdade que muitos esquecem. As maiores batalhas são travadas no silêncio do nosso coração. São nas noites solitárias, nos momentos de dúvida, nas lágrimas silenciosas que derramamos no travesseiro. Mas é também nesses momentos que Deus está mais próximo de nós. Ele não é apenas o Deus das montanhas altas e dos vales verdes. Ele é também o Deus das noites escuras e dos dias nublados. Você já se sentiu como se estivesse no meio de um deserto, clamando por água, por um sinal, por uma direção? O deserto pode parecer interminável, mas é nele que encontramos os oásis mais surpreendentes. É no deserto que Deus nos mostra que Ele é a fonte de água viva que nunca se esgota. E talvez, apenas talvez, o deserto que você está atravessando agora seja o caminho para a terra prometida que Deus tem para você. A terra prometida não é apenas um lugar de leite e mel, mas um lugar onde a presença de Deus é constante, onde a sua paz reina e onde a sua graça flui abundantemente. Mesmo que o caminho pareça longo e árduo, saiba que Deus está contigo em cada passo. Ele está te guiando, te protegendo e te fortalecendo. E quando você chegar à terra prometida, olhará para trás e verá que cada desafio, cada luta, cada lágrima derramada foi parte do plano divino para te moldar e te preparar para o melhor que Deus tem para você. Então, continue caminhando, continue confiando, continue crendo. Porque o Deus que está contigo é maior do que qualquer desafio que você possa enfrentar. E Ele tem promessas maravilhosas para cumprir em sua vida. Não tenha medo, Deus é contigo. Se você crê nessa verdade, escreva aqui nos comentários uma declaração de fé. Escreva assim: Deus está comigo. E deixe que essa verdade inflame o seu coração. Eu quero orar pela sua vida agora. Deus, obrigado, Pai, por essa palavra maravilhosa. Obrigado pelo teu grande amor, que sempre nos convida a viver na luz. Sempre nos convence de que há muito mais para vivermos. Há muito mais para vermos e testemunharmos do teu poderoso agir. Perdoa os nossos pecados. Às vezes, nós trocamos a tua presença, a tua glória, por alguns poucos minutos de prazer carnal, quando na realidade nós temos plena convicção de que nada é melhor do que a tua presença, do que o teu amor e a tua verdade. Hoje voltamos para ti com o coração quebrantado e te pedimos, nos purifica por completo nesse momento. Pai amado, Pai querido, eu quero apresentar nesse momento a vida desse irmão e dessa irmã que estão me escutando agora. E eu te peço que o Senhor vá ao encontro desse coração, cheio de medo, cheio de dúvidas, cheio de feridas do passado. E por meio do teu infinito amor, cura, Senhor, o coração do teu filho, da tua filha. Restaura, purifica e traga essa pessoa de volta para a luz. Que cada uma dessas pessoas
que foram alcançadas por essa mensagem possam experimentar a Tua bondade, o Teu amor e a Tua fidelidade. Mostra para eles que o Senhor nunca os abandonou. E mesmo naqueles momentos em que eles viraram as costas para Ti, o Senhor de maneira alguma se virou contra eles. Acolhe cada um em Teus braços e os dê a Tua maravilhosa paz neste momento. Eu coloco diante do Senhor também os pedidos de oração que foram feitos aqui nessa mensagem. E eu Te peço, Deus, promova a cura, o milagre, abra as portas de emprego, dê a provisão, o consolo, o auxílio e sustenta cada pessoa aqui, cada família aqui representada com os Teus braços fortes. Aqueles que têm causas na justiça, que o Senhor possa ser o advogado deles. Aqueles que estão passando por momentos de tensão, de crise, que o Senhor seja a calma no coração de cada um. E para aqueles que não conseguem enxergar a Tua luz, que o Senhor possa ser o farol que irá os conduzir a um novo tempo em suas vidas. É por isso que eu oro e Te agradeço. Em nome de Jesus, amém. Receba no seu coração essa palavra. Meu irmão, minha irmã, Deus nunca te abandona. Jesus disse que estaria conosco até o final dos tempos. Não saia sem dar o like no vídeo, isso nos ajuda muito. Se inscreva no canal e compartilhe essa mensagem com os seus contatos. Se inscreva também no nosso outro canal, Minuto Reflexão. O link para você se inscrever vai estar na tela final desse vídeo e no comentário fixado. Deus te abençoe. Eu sou o pastor Edivaldo Oliveira e esse foi o nosso Minuto com Deus de hoje.